Corneta. Era uma vez um lutim, cujo nome era Corneta, e vivia numa floresta chamada Vernete. Tinha um chapéu muito engraçado, era bicudo e tinha várias campainhas nas pontas. Corneta tinha um nariz em forma de saca-rolhas, com duas orelhas bicudas, e tinha ainda dois cornos pequeninos. Estou sempre só e triste. As pessoas fogem quando me veem, dizia ele. Tenho uma ideia. Vou-me transformar em cão para que ninguém me reconheça. Aproxima-se do lavadouro da aldeia, o qual estava cheio de senhoras que lavavam a roupa. Oh, para diverti-las, vou fazer uns truques de magia com cinzas. Mas eis que entorna a cinza nos lençóis já limpos. É então que as senhoras, muito chateadas, lhe deitam um balde de água na cabeça. Corneta, desiludido, caminha até ao estábulo. Que belo perfume! Este leite é delicioso e o creme fresco e muito bom. Ele já tinha bebido o primeiro balde quando os pastores o viram e o expulsaram sob ameaças. Cada vez mais desiludido, pensa: vou tentar brincar com as crianças, que estão sempre contentes e curiosas. Desta maneira, ele transforma-se de novo em lutim e vai à escola. Corneta salta nos bancos e deita ao chão os estojos. É muito divertido, dizia ele a rir. Quanto é bonito, diziam as crianças. Os meninos e as meninas descobriram desta maneira que o lutim não era mau. Ele só queria fazer rir os seus amigos. Todos juntos decidem que Corneta poderia fazer as suas brincadeiras só no período de carnaval. Depois desse dia, mais ninguém na aldeia teve medo do lutim. Ele era mesmo convidado para todas as festas da aldeia. Para se divertirem, as crianças iam muitas vezes brincar com Corneta na floresta. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.